Interno Bruto Brasileiro. Para termos uma ideia do crescimento do setor somente no Espírito Santo, nos últimos 3 anos, a participação das cooperativas no BIP, no PIB capixaba, triplicou e representa hoje, de acordo com a nossa organização estadual, a OCB do Estado do Espírito Santo, 9% do Produto Interno Bruto do Estado. Com relação ao número de empregos gerados, de 2005 até agora, passamos de 3.092 empregos para 6.322. O número de cooperados também cresceu consideravelmente, passando de 87 mil em 2005 para aproximadamente, senhores senadores, 160 mil em 2011, em 148 cooperativas em 9 ramos de atividades. Quanto aos impostos e às contribuições, as cooperativas recolheram cerca de 38 milhões de reais em impostos federais, 19 milhões em impostos estaduais e 12 milhões em impostos municipais. Houve aporte de receitas, ou seja, de ingressos nas cooperativas, de aproximadamente 2 bilhões de reais. Cito também no ramo do cooperativismo a economia solidária, que participa ativamente por meio da União Nacional de Cooperativas de Agricultura Familiar e Economia Solidária, a Unicafes. Recentemente estive no 2º Congresso Estadual no Espírito Santo da entidade e tivemos uma importante participação no evento, observando e ouvindo reclamações, bem como sugestões. Destaco que a Unicafes tem hoje 12 cooperativas associadas no ramo de agricultura familiar e de crédito no Estado do Espírito Santo. Esta federação de cooperativas é importante para o desenvolvimento rural sustentável. A Unicafes foi fundada em junho de 2005 na cidade de Luziânia, Goiás, e a sede funciona aqui em Brasília. O objetivo da entidade é ser um instrumento para os agricultores e agricultoras familiares, visando o desenvolvimento sustentável nas ações de apoio para os associados. A Unicafes é uma pessoa jurídica de direito privado e não possui fins econômicos. Uma das propostas é a inclusão social dos cooperados, articulando iniciativas econômicas que ampliem as oportunidades de trabalho, de distribuição de renda, de produção de alimentos, das melhorias de qualidade de vida, da preservação da biodiversidade e da diminuição das desigualdades. Uma luz para um povo tão sofrido que luta para colocar comida na mesa do brasileiro. É importante fortalecer a agricultura familiar, senadora Aloysio Nunes, pois é dela que vem 70% de nossa alimentação. A declaração da ONU confirma a contribuição efetiva do movimento cooperativista mundial para a redução da pobreza, a partir da geração de trabalho e de renda. É um reconhecimento internacional do importante papel que tem o setor para a promoção do desenvolvimento sustentável. O cooperativismo realmente desperta nas pessoas o espírito empreendedor e as inclui social e economicamente. Tanto é, senhora presidenta, que hoje ele mobiliza direta e indiretamente cerca de 1 bilhão de cidadãos em todo o mundo, segundo dados da Aliança Cooperativa Internacional. No Brasil, especificamente, esse número chega a 30 milhões de pessoas. A iniciativa das Nações Unidas nos abre também